Chegando no Mirante do Zelador. Isso aí, tem que acreditar, hein? Acabei de concluir a Enganaboba ali, graças a Deus. A subida da Enganaboba me permitiu. E eu tenho que agradecer sempre. Cada subida que faço, eu agradeço a subida como uma forma de respeito. Você tem que respeitar cada metro do seu trajeto, muito mais ainda as subidas. Elas que fortalecem seu corpo, sua alma, sua mente, seu coração. Vamos lá. Mirante do Zelador, chegando. Isso aí, ó. Fala comigo!